Vá. Acá. Olha o gata. Acá, mãe. Olha. O que que olha? É o W. É o F, isso. Oi, F. O V, esse aqui, V. Oi, F. Tia. Tia. Diga isso. F. Oi, F. Oi, X. X. Oi, B. B. C. Oi, D. D, U. U. F. Mãe. Olha. B, C, D, D.